R$ 97, esse é o preço promocional do mapa astral. Não sei quanto tempo vai durar, é devido à semana e o mês do consumidor aí desse mês de março. Corre no primeiro link da descrição, são dois mapas pelo preço de um, mapa astral e mapa numerológico. Eu tô falando sério, é o seu momento de fazer o seu mapa. Corre aí e compre agora. Pessoal, esse mapa não é desse vidente que você vai assistir agora, tá? E não é de nenhum vidente aqui do canal. Quem faz o mapa astral é um astrólogo, tá? Da minha confiança, então não se confundam. Carlinhos Vidente faz previsões de arrepiar e deixa um alerta. Pessoal, vou rodar esse vídeo do Carlinhos, inscrevam-se no canal dele, o contato dele vai aparecer durante o vídeo para quem quiser agendar uma consulta, tá? E pode rodar essas previsões de impactar do famoso Vidente. Olá Brasil, olá meus amigos, minhas amigas, sou Carlinhos Vidente, passando para desejar vocês um dia abençoado. E a gente... E falar para vocês o seguinte, para quem não conhece Carlinhos Vidente, eu estou em todas as redes sociais. Eu sou eu que fiz as previsões da Copa de 2014, a queda do avião da Chapecoense na Band, na TV Band, ao vivo, a queda do presidente da República, que o Lula ganhava a eleição nos 46 do primeiro, do segundo tempo, com a mais de voto desse tamanhozinho, tá? O impeachment da Dilma Rousseff, e hoje eu estou aqui para falar para vocês, ao vivo para vocês, que vai ficar aqui algumas horas só, porque mais tarde sempre muda, né? Já não, o Instagram já não deixa. Eu estou aqui para falar com você o seguinte, Bolsonaro está no Brasil simplesmente para tentar tumultuar o trabalho do presidente da República. Porém, o Bolsonaro, o que eu acredito é que o Bolsonaro já deve estar organizando um meio de sumir do Brasil, tá? O Bolsonaro, se ele não sumir do Brasil nos próximos 2-3 meses, vocês podem ter certeza que eles vão colocar o grampo nele. Você não tenha dúvida disso, você escuta o que eu estou dizendo para vocês. Se o Bolsonaro não sumir do Brasil... Tá? Se ele não pedir um meio de um outro país para ele ficar, se é que existe esse país, vocês podem ter certeza que eles vão jogar o grampo, pôr uma pulseirinha nele. E ele vai ter que andar com alguma coisa no tornozelo. Então eu quero que vocês entendam que eu só faço previsão, Carlinhos Vidente. Eu não tenho partido nem A nem B, como vocês lembram, que me xingavam muito o povo lá, me xingando de petista, que eu era isso, era aquele outro. Eu não sou nada disso, eu só faço previsão. Quando eu estive fazendo previsões do Lula, lá no programa da Olga Bon Jovani, maravilhosa apresentadora, que infelizmente, eu não sei nem por que está fora da televisão, é uma das melhores do que muita porcaria que você vê na televisão por aí, Olga Bon Jovani, maravilhosa, tá? Então, presta atenção, precisa entender, deveria estar na televisão trabalhando e falando maravilhosamente, como ela que é uma tremenda jornalista, a Olga Bon Jovani. Me convidou a poder falar do Lula naquela vez, naquela época, e no meio da entrevista eu saiu a queda do avião da Chapecoense. Infelizmente, me chamaram de louco, ela disse assim ainda na entrevista, nossa Carlinhos, que isso? Que não era aquele assunto naquele momento. E aconteceu ao vivo, tá bom. Vocês viram o que aconteceu. Depois, fui comentar relacionado ao Bolsonaro. Claro que eu também tenho erros, eu não tenho só acerto, não sou Deus, como qualquer outro vidente, cartomante, todos que estão hoje na mídia por aí, tá? Tem gente aí que tem até mais erro do que o próprio Carlinho, mas infelizmente eles não é daqueles que podem falar, oh, eu errei, me perdoe dessa, né? Não, não aparece a cara. Então presta atenção para vocês entenderem. Eu estou aqui agora para falar para vocês. Bolsonaro, tá? Com certeza vai ser preso. Tem muito mais do que motivo para ele ser preso. Não que eu desejo isso nem para ele, nem para ninguém. Nem para o maior ladrão, para o pior ladrão do mundo. Claro que ele faz parte disso, até mesmo porque o que ele fez aí para o Brasil, aí, todo mundo está vendo. Ele faz parte, é pior. Já, se fosse uma pessoa comum, já tinha mandado prender ele há muito tempo, pessoal. Mas vocês sabem que ele vai ser preso, não tenha dúvida disso. Tá? Logo, logo eles vão começar a pedir, se já não pediram o passaporte dele, eles vão tomar o passaporte dele, se já não tomaram, vocês podem ter certeza. E com certeza Bolsonaro será preso. Eu, Carlinho Vidente, estou falando. Isso, eu sou apenas vidente. Como eu falei para vocês, quem vai ganhar, ninguém acredita. Quem vai ganhar o BBB 23. Vocês vão ver que o que eu falei vai ser exatamente... Vocês podem, não precisa nem falar nada. Vocês viram ontem lá, no BBB 23, que a pessoa nem levou nada no rosto, não pegou nada. Vocês viram lá quem eu falei que vai ganhar. É só vocês entrarem na internet... Olha lá, Carlinhos Vidente, vai lá pra vocês verem no canal do YouTube quem que eu falei que ganharia o BBB 23. Então, gente, só pra vocês terem uma ideia, a gente, nosso Brasil, hoje precisa de pessoas hoje que ajudem. Se lá ganhasse uma mosca, que não seja o Lula, mas que ganhasse uma mosca, nosso Brasil, nós brasileiros, temos que trabalhar para ajudar o Brasil a crescer.
Ali não tem dinheiro jogado fora com motocicleta. Ali não tem dinheiro jogado fora, deixando o povo passar, morrer, centenas e milhares de brasileiros morrendo por causa do Covid, porque faltou vacina. Tá? Ali não tem pessoas aliadas a artistas que, infelizmente, puxam o saco dos ricos e deixam o pobre morrer de fome. Tá entendendo? Como ele só sabe ganhar no show deles aí. Tá? Ali não tem pessoas que deixou, tá, vai deixar os índios morrer a míngua. Tá? Enfim, e a Amazônia ser consumida. Então, nós hoje precisamos hoje trabalhar em prol do governo federal que hoje está no poder. Que fosse um arran que tivesse ganhado, nós tínhamos que estar melhor do que o Bolsonaro. Hoje, se nós colocar qualquer pessoa que ganhasse a eleição, tá? Qualquer pessoa que ganhasse a eleição, está melhor do que o Bolsonaro, para vocês terem uma ideia. Infelizmente, esse homem só acabou com o nosso Brasil. Só! Ah, mas o outro lá atrás mexeu com, não sei, com petrolão, com petrolinho, não sei das contas. Eu só faço previsão. Eu só sei dizer, hoje quem ganhou hoje é ele, então nós temos que, se ele fosse tão ruim assim, não tinha ganhado a eleição. Hoje nós precisamos, hoje, gente, nós precisamos que o nosso Brasil ande para frente, não para trás, tá? Igual muitos deputados que ganharam a eleição lá hoje estão para poder assinar isso, assinar aquilo, que é dinheiro, tá? Aí tem que mandar prender eles. Tá? Esses caras que fazem isso, tá? Então, gente, só tenho que falar pra vocês isso, tá? Se prepare. Depois vocês vão lá no Facebook, no Instagram. No Instagram vocês estão. Vai lá no canal do YouTube, vê lá quem que o Carlinhos Vidente falou que ganha o BBB, tá? E vou falar ainda mais. Estou aqui pra falar pra vocês que Bolsonaro, se ele não cair fora do Brasil, ele vai ser preso. Escuta o que eu estou dizendo para vocês. A não ser que ele não tomou o passaporte, mas eu acho que não sei, não. Eu acho que a qualquer momento ele tomou o passaporte dele. Que ele já tem muito mais argumento para mandar prender ele. Ó, Bolsonaro, previsão de Carlinhos Vidente. Bolsonaro será preso, são previsões que vêm lá de trás. Tá? Eu continuo dizendo para vocês. Tá? Paulista, quem ganha é o Palmeiras. Tá? Mesmo perdendo o primeiro jogo, tá? Já já vou passar para vocês a relação do Rio de Janeiro e de outros estados. Então presta atenção, povo brasileiro. Então presta atenção. Nós hoje precisamos trabalhar, buscar. Vocês vão ver que esse governo agora, com todas as dificuldades, Lula não vai querer errar de espécie alguma para poder mostrar que ele tem condição de fazer alguma coisa, pelo menos enquanto Deus estiver dando saúde para ele. Que, infelizmente, se ele não cuidar da saúde, achar que é o dono bambambam, eu vejo um ano e meio, no máximo, de governo do Lula. Tá? Tá relacionado à saúde. Relacionado à saúde. Podendo chegar a ficar... infelizmente, para ficar em casa e quem trabalhar será o Alckmin. É o que eu vejo lá. Isso não quer dizer que... Não estou falando de... Tá? Então o que eu quero dizer é que eu vejo o Lula, nesse espaço de um ano e meio, tendo algum problema de saúde, e o Alckmin assume. Tá? Pode até chegar nos 2 anos, no máximo. É o que eu vejo. Agora, arrumar trepeço para atrapalhar o Brasil andar é terrível. E eu posso garantir uma coisa. Mesmo assim, o Brasil será o país muito melhor do que o que vocês viram nos últimos 9, 10 anos. Vocês vão ver o que eu estou falando para vocês. Porque o Lula vai tentar fazer o melhor pelo Brasil para mudar a história. E vou falar para vocês um negócio. Vocês marcam bem os nomes que eu vou falar para vocês. Que seja para vice, que seja para presidente da República. Simone Tebet será muito forte nas próximas eleições. Ou para vice de algum presidente, um cara candidato a presidente. Possivelmente deve ser, não sei, deve ser do Ratinho. Tá? O Ratinho vem forte para as eleições, é possivelmente, se ele se candidatar para presidente da República nas próximas eleições, é um forte candidato para a próxima eleição, e se ele trazer a Simone Tebet ainda com vice, ou ela para presidente, aí lascou mesmo. Aí vocês podem ter certeza que, eu vou falar para o seu negócio, vai vir para ganhar a eleição. Simone Tebet, eu acredito que as próximas eleições, escuta o que eu estou dizendo, atenção Brasil, atenção, mesmo que o Lula faça o melhor governo dele, enquanto Deus estiver te dando saúde, presta atenção no que estou dizendo para vocês. Eu ainda digo para vocês, o Brasil ainda vai ser dominado por mulheres na presidência, tá? Escuta o que estou dizendo. Isso se não for Simone Tebet. Escuta o que estou dizendo para vocês. Simone Tebet, essa mulher vem muito forte nas próximas eleições. Eu não acredito que ela vai permanecer
na próxima eleição apoiando o PT, eu acredito que não. Ela deve vir como vice de algum presidente, tá? Que possivelmente lá na frente pode ser o Ratinho, Ratinho Júnior, ou ela para a candidata à presidência da República e virar forte. Escuta o que eu estou dizendo para você. Essa mulher é muito inteligente, tá? Para te falar a verdade. Ó, se a Simone Tebet fosse, presta atenção, ganhar essa eleição para a presidência, ou o Ciro Gomes, meu Deus do céu, vou falar para vocês, ela é muito inteligente. Escuta o que eu estou dizendo para vocês. Nada contra o Lula. Eu tô feliz porque ele ganhou a eleição, porque independente de quem ficou foi ele e o Bolsonaro. Se lá tivesse uma rã, eu era a favor da rã. Porque nós só se lascamos. Nós cansamos de fazer uma passeata do nosso bolso, tá? Pagar padaria pra gente metida rico, andando com moto de cento e poucos mil reais uma moto, os ricão, e quem paga a conta foi nós. Bolsonaro jogando nosso dinheiro pela janela. Então foi isso. Que tudo isso vocês vão ver nos próximos dias, que vai levar ele pra cadeia, se ele não fugir. Escuta o que eu tô dizendo pra vocês. Mara é Carlinho Vidente, gente. É um mineiro de Minas Gerais. Quando eu falo, vocês levam, não levam a sério. E só se lasca. Escuta o que eu tô dizendo. Olha o que o mineirinho de Minas Gerais... É, comedor de pamonha, comedor de pão de queijo, tomador de leite no peito da vaca. É, que passou fome, perdeu 5 irmãos passando fome. É o mineirinho de Minas Gerais. Lá de... pertinho de Governador Valadares, Galiléia, Conceição, aquelas quebradas lá. Passei fome que nem um jumento. E tô aqui vivo. Escapei 56 dias de uma intubação. Tô aqui vivo. E hoje eu tô aqui para poder ver o que as minhas previsões acontecer. Escuta o que eu vou dizer para vocês. Tá? Se preparam que eu tô falando para vocês. Vocês vão ver a reviravolta que vem aí contra o Bolsonaro nos próximos dias. Agora ele tá cantando de galo. Nossa Senhora! Tá? Cantando no terreiro dos outros. Ó, Bolsonaro, deixa eu contar um negócio pro senhor. Eu sou apenas vidente, não fico com raiva de mim, não. Galo cantando no terreiro dos outros é pintinho. É! O seu terreiro já passou. O senhor não soube valorizar. Só fazia motociata. O povão de Santa Catarina foi abandonado. Tem um monte de gente presa. Ô, Bolsonaro, o senhor foi lá na cadeia tirar aquele pessoal que tá preso por causa do senhor? O senhor foi lá pedir um advogado pra ajudar ele? Que o senhor é responsável por tudo isso. O senhor é responsável, tá? O povo tá preso lá, ó. Tem empresário aí que perdeu até a cueca. É sim. Ó, seu Bolsonaro, deixa eu contar um negócio pro senhor. Ei, Bolsonaro. Eu não tenho nada contra o senhor como pessoa. Não, é só no governo. Eu vou contar pro senhor um negócio. Quantos índios morreu? Quantas pessoas perdeu a gente querido? Eu era um dos doentes do Bolsonaro, porque não tinha vacina. Não, seu Bolsonaro, não tinha vacina. Não tinha. Não tinha vacina, e o senhor puxando o saco, aí teve algum cidadão que levava uns balões de oxigênio lá pra Manaus, mas cobrava 1 milhão e lá raio pedrada num showzinho de meia hora. Entendeu? Então deixa eu contar um negócio pro senhor. Então, seu Bolsonaro, o nosso povo perdeu muito. Quantas motociatas o senhor fez? Gastando 100 mil, 95 mil por cada passeata, pagando para padaria. Da onde foi o dinheiro? É do dinheiro nosso, do nosso povo, do povo brasileiro, tá? Que quando vai comprar uma coisa, paga um juro desgraçado em cima das coisas. Nosso povo se lascando, tá? Então, nada contra o senhor, mas se lá ganhasse, tivesse um mosquito contra Bolsonaro, eles ganharam que o povo nordestino, esse povo sofrido lá no meio do mato, esse povo que passa fome, eles sabem que o senhor não olhava por eles, o senhor não olhava por ele, para eles. Só olhava para artista, o senhor nunca foi carregar um pobre no colo, um filho de um pobre no colo, oferecendo uma cesta básica. Mas o senhor saiu com aqueles artistas mais famosos, que nunca fizeram nada pelo povo brasileiro, tá? E o senhor ainda gastando, pagando comida para eles em restaurante, enquanto o nosso povo se lascaram. Quantas centenas de brasileiros perdeu a vida por causa do senhor? Então é isso, eu tenho que falar para o senhor. Ó, se o senhor não fugiu, já vai se preparando, viu? O senhor tá vindo aí uma sentença pro senhor. Ô, seu Bolsonaro. O senhor já pediu lá, perguntou pra liberar o senhor pra ir embora depois na audiência? O senhor vai ver, o senhor vai ser preso. Vai, seu Bolsonaro, o senhor vai ser preso. O senhor vai ver. O senhor não caiu fora ainda não, da taxa ainda? Tá cantando de galo? O senhor vai ver, o senhor vai virar pintinho. Tô te avisando. Depois o pessoal vai colocar aquela crista de pintinho no senhor. Galo no terreno dos outros é pinto, seu Bolsonaro. Tá? É pinto.
Então, o Senhor te cuida, viu? Eu estou orando aí pela pessoa do Senhor, mas não orando pelo trabalho que o Senhor fez pelo nosso Brasil, pelo nosso povo. Eu levo comida para centenas de brasileiros no Brasil. Senhor Bolsonaro, esse ano nós vamos doar 5.700 ovos de Páscoa, ou seja, caixinha daquela de bombom para as crianças, tá? Caixinha de bombom. Esse dinheiro que o senhor gastou, que essa turma tem que fazer, fazendo, andando para baixo e para cima aí, fazendo passeata, queimando gasolina, que quem pagou, pagava era o senhor, segundo o pessoal, 100 e poucos mil nos restaurantes, nas padarias, para esse povo encher o bucho comendo na nossa costa, era dinheiro que você está levando cesta básica para ajudar o pessoal lá do Nordeste, tá entendendo? Ei, senhor Bolsonaro, o senhor assiste aí a página do Carlinho Vidente, dá uma olhadinha lá, Instituto SOS, Instituto SOS Carlinho. O senhor vê quantas pessoas recebem cesta básica, o senhor vê quantas pessoas recebem pães todo final de semana no Norte, Nordeste, no Brasil, em São Paulo. Em São Paulo, gente, são filhas de Diadema, São Bernardo do Campo, também vai estar recebendo, tá? Recebendo a caixinha de chocolate, mas não é o Carlinho Vidente que compra do meu bolso, eu compro das pessoas que eu fico ligando de casa em casa, tá? Pedindo para um, ó, compra uma caixinha, entrega em tal lugar, compra esse, aquele outro. Então, em cada cidade, são as pessoas que compram lá e a gente entrega. E eu tenho os voluntários do Instituto SOS Carlinho que entrega. Então, vocês têm uma ideia. É assim que funciona. Em São Paulo vai estar entregando, Diadema, São Bernardo do Campo, tá? Itapecerica da Serra, tá? Como é que é o nome da cidade lá, meu Deus do céu? Cipó, lá em São Paulo, tá? Varginha vai estar recebendo. Em vários lugares em São Paulo e no Brasil. Quem é que está doando? É o povo, não é o Carlinho Vidente. Tá? E eu fico tão triste, com tanto dinheiro foi jogado fora, senhor Bolsonaro. O senhor enriqueceu tanto governador, tem tanto governador rico, ai, tanto político rico, e agora o seu pessoal está lá no poder, seus deputados que o senhor colocou lá dentro, querendo dinheiro para votar pro governo seguinte. Bom, meus amigos, peço a opinião de vocês nos comentários, peço o like de vocês, que inscrevam-se aqui no canal, né? Vão lá também no canal do Vidente Carlinhos, a gente só consulta. Forte abraço para vocês e até mais.